a sua mão esquerda esteja debaixo da minha cabeça, e a sua mão direita me abraça. Então, a mão esquerda do coração. Então, o desejo da igreja é cair nos braços do Senhor. Aliás, eu fiz uma referência aqui à Sansão, e volto a fazer referência. A igreja, nas bodas de Caná da Galileia, a igreja fiel, ela vai se embriagando com o Espírito Santo, até cair nos braços do Senhor. É o texto assim: sustentai-me com maçãs, com passos de maçã, porque eu estou morrendo de amor, eu vou cair nos teus braços para o arrebatamento. É a noiva que a igreja está dizendo isso, o noivo está aguardando que ela se entregue de uma vez para a sua partida. Ela não pode estar metade aqui no mundo e metade vai puxar, vou carregar você, como fez, não é? Lá no Velho Testamento, quando tirou Noé, né? Ló, né? Daquela situação, puxou Ló. Agora não, agora não é, o Velho Testamento era de um jeito, o Novo Testamento é de outro jeito. A sua mão esquerda esteja debaixo da minha cabeça. Então, o que você pensa é que tem que sair do coração do Senhor, revelação do Espírito Santo. É o que? Então, isso, esse veículo que sai, a sua mão esquerda, aquela que sai do coração, na sua cabeça, é o que sai, é a vontade de Deus na sua vida, e a sua mão direita abraça. Então, ele é o pedido da igreja: me segura do mundo e me sustenta com o teu espírito, com a tua boa mão sobre a minha cabeça, para que os meus pensamentos não sejam os pensamentos do mundo, não sejam os pensamentos que estão aí das redes sociais, daquilo que não tem valor e que destrói a alma. Aqui, continuando.